bom dia! Estamos aqui para mais um dia de treino! Sexta-feira! Coisa linda! Adoro o treino de sexta! Aquele treino, ó, intenso! Pra gente suar a camisa! Oi, Dai! Firme! Oi, Can! Tudo certinho? Bem-vindos ao nosso treino, nossa sexta-feira! Oi, Cida! Olá, pessoal que tá entrando, Catiane. Bom dia, bom dia. Já começou. É assim, eu falo, filho, tá quietinho, não pode ficar passando. Parece que ele quer passar só pra aparecer. Vamos lá, me conta se eu... Ah, eu gosto de tênis, tá? Eu prefiro tênis. Por quê? Porque a gente usa muito exercícios, assim, hoje principalmente, vai ter agachamento com mais salto, então, pro impacto, eu prefiro que use tênis, tá? Nos dias mais de força, que é mais só o agachamento e tudo, até tudo bem não usar, mas hoje, que é o treino mais hitzinho, eu prefiro tênis, tá? Ah... Bom, aí, tenta fazer no tapetinho, pra diminuir um pouco o impacto. Dá pra fazer, se é esse motivo, não tem problema, tá? Agora, no geral, assim, né? Eu prefiro que use o tênis. Mas se tá aí com o pé ruim, daí tudo bem. Uma vez ou outra não vai gerar, tá? Certo, vamos lá, vamos lá. Hoje eu tô animada, fazer um treino bem gostoso. Nem vou falar muito, que é pra não, né? Vamos começar. Deixa o pessoal ir entrando. Sexta-feira. Sexta-feira é sempre treino bom, né? Fala a verdade. Treino de sexta é treino top. Treino de suar. Já liguei até o ventilador. Já tô com o cabelo preso. Que é pra poder, ó. Bom dia, Ana, bom dia, Ivone, bom dia, oi, Edna, tudo bom? Elaine, bom dia pra vocês, sextou, sexta-feira, firmes e fortes, oi, Márcia, podemos começar? Como é que estamos? Todo mundo pronto? Pronto pra mais um dia de treino? Tá, tudo bem, Dai, tudo bem, faça no teu melhor horário, tá? Vai ficar, se Deus quiser, tudo gravadinho, né? Se Deus quiser, vamos torcer, torce junto comigo pra dar tudo certo hoje. Vamos lá, então, para começar, nós vamos a... Oi, Jenny, bom dia! A nossa respiração. Tem alguém novo? Primeira aula de alguém? Conta pra mim. Primeira aula? Não? Ai, aula ao ar livre. Vocês têm mini band? Sabe aquele elástico que eu falei? Vocês têm? Depois vocês me colocam se tem, porque daí a gente pode trazer um dia até pra live. Cara, aquele elástico é matador, cara. Ele pega muito, é muito legal. E quem não tem, dá até pra fazer com elástico de roupa. Eu tenho vários, que é aquele... Tipo, pode comprar um elástico mais grosso e amarra na ponta. Dá pra fazer a mesma coisa que o mini band. E melhor ainda que aquele lá não arrebenta nunca. O mini band começou a ficar ressecado, ele... Né? E aí é perigoso, começou a fazer um cortezinho, tem que parar, jogar fora ou abrir pra fazer ele, porque senão ele arrebenta e pode vir no rosto, né? Enfim, certo, vamos lá, então, pra iniciar, muito importante a gente falar um pouquinho da nossa postura, pés paralelos, joelho destravado, parte inferior do nosso abdômen contraída, segura o xixi, mantenha a pelve contraída e o peito aberto, certo? Isso aqui é o mais importante, tá? Faz com elástico. É o mais importante, peito aberto, gente. Sabe assim, ó,
autoestima, assim, entendeu? Peito aberto é tudo de bom. É o que a gente precisa para encarar a vida com mais vontade. E aí a gente já aumenta a postura, já diminui a barriga, já vai todo um conjunto. É, legal, legal. Vamos lá, então, estamos lá na nossa postura, vamos agora à nossa respiração. 3 vezes, eu inspiro pelo nariz e eu solto completamente o ar. Eu inspiro pelo nariz e eu solto completamente o ar. 3 vezes, eu solto pela boca, nariz e boca, certo? Completamente. Por quê? Porque depois das 3 vezes, a gente vai fazer mais 3 vezes com apneia e sucção, logo depois que a gente esvazia completamente. Vem comigo? 3, 2, 1. Inspira. E solta. Quando eu solto, eu não fecho, tá? Eu tô sempre lá mantendo afastado aqui a distância entre o umbigo e o externo, ok? Vem comigo, inspira e solta. Mais uma vez, inspira e solta. Ótimo, agora 3 vezes eu inspiro igualzinho, eu solto completamente, quando eu esvaziei, tranco a minha respiração e puxo minha barriga lá pra dentro, certo? Vamos lá? 3, 2, 1 e vem, inspira, solta. Devagar eu inspiro, solto, vem de novo, inspirou, solto. Inspira, solta, seja bem-vindo, quem tá chegando, os novos, então, vamos lá, cada um no seu ritmo, né? Inspira, última vez, inspira e solta. Inspirou, soltou e vamos que vamos. Deixa eu desabilitar aqui esses negocinho. Maravilha? Vamos aquecer? Gente, ó, vem comigo, tá? Sem música por enquanto aqui. Pessoal, as lives a gente não usa música, então sempre podem colocar em casa, certo? A música de vocês. Eu não uso porque temos um pouco de dificuldade, né, quanto a isso. Mas cada um põe a sua música, se anime, pega muita energia. Vamos lá, dá uma soltadinha nesse joelho, que a gente vai precisar dele hoje. Certo? Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver se alguém falou. Movimento, animado, animado, vem. E vem. Ha, tchim, tchum. Tem que aprender a cantar, né, gente? Porque daí pode. Joia na frente. Vem. Vem. Vai lá, barriga pra dentro, peito aberto. Lembra que a postura é o mais importante sempre. Não execução
de repetições. O que a gente precisa é cuidar mais com a execução de postural do que com a execução de repetições, certo? Então, em vez de fazer 15 e chegar lá no final fazer tudo torto, eu prefiro que você faça 10, mas faça retinho, faça com postura, ok? Barriga pra dentro. Vamos lá. Joia, um pouquinho do lado. Aquecimento articular, gente. Uhul! Já vamos lá, hein? Um pouquinho do lado, ó. Vem. Aquela alongada. Gente, alguém ficou com o oblíquo aqui do abdômen sentindo da aula passada? Acabei de fazer isso aqui, eu já senti da aula passada. Ai, que delícia. Adoro. Adoro! Gente, agora vamos a... Tá travando? Ficou dolorido? Eu também, tá vendo? Não são só vocês. Viu? Eu também fiquei. Tá doendo aqui, ó. Coisa boa. Viu? Ah, isso aí é estímulos. Por isso que tem que mudar os estímulos. Tá, não tá travando, né? Polichinelo, pra quem não quer saltar, é assim, ó, lateral. Certo? Ó, todo mundo... Todo mundo ficou com dor, mas é normal, gente. Vamos lá, polichinelo 30 vezes. Vamos lá. 3, 2, 1, vem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você tava aí com dor achando que era só você, né? Todo mundo ficou doidinho. É, a gente fez... Provavelmente aquele que a gente fez aqui, ó. Lembra? Né? Vamos lá? Então, mantém. Mantém enquanto eu explico. Tá? Agora a gente já tá fazendo o aquecimento. Então, mantém a corridinha no lugar só pra continuar o cardio, ok? Eu vou passar... Primeira série, dois exercícios no tempo, certo? No tempo, 20 segundos, descansa 10, troca 20 segundos e troca, ok? Vai ser no tempo hoje, hein? Vamos lá. Primeiro exercício, agachamento twist, twist. Vamos lá. Botei até sainha pra fazer um twist bem... O que é o twist? É aquele aqui, ó. Um, tã, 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 tã. Ó, quem não quiser saltar, vai fazer... Tã, e tã, tã. Sempre vai uma perna na frente, tá? E nós que vamos... Certo? Por isso, movimenta esse joelho. Eu também, todo mundo com dor, maravilha. Vamos lá, agachamento twist com o agachamento, mão contrária vai no chão, ó. Abre e fecha. Quem não quer saltar, volta sem abre e fecha. Só põe a mão contrária para que a gente ative abdômen, certo? As duas opções têm. Travando muito? É? Oiê! Gente, tá travando aí? Dá para continuar? Como é que estão as coisas? Débora disse que tá travando.
Acho que dá, né? Só. Acho que só ela que falou. Gente, me dá um help. Se tiver travando, a gente sai e entra antes de começar. Mantém aí a corridinha, tá? Tá tranquilo aqui. Tranquilo é que dá pra continuar. Aqui tá normal. Beleza. Então, mantém a corridinha. Agachamento twist com agachamento cruzado unilateral, ok? Certo? Beleza? Então, vamos lá. Vou começar. Vou ligar o tempo, hein? Vamos lá. Eu tô com o tempo aqui. Vem. Vamos lá. Aqui tá contando o tempo. Quem não quiser, não salta. Calcanhar. Ok. Agachamento twist. Vamos lá, então. Se não tá travando, vamos que vamos. Vem. Acelera. Desce bem esse quadril. Vamos lá. Twist de novo. Respira. Queima. Vamos lá. Venha. Tudo por tempo, hein? Pode vir. Respira. Água é só no intervalo. Pode vir. Segura lá. A última. Última de cada. Bem-vindo, pessoal. Vem, twist. Mais um do outro. Ótimo! Respira. Agora pode ter pausa para água. Vamos lá. Quem quiser, toma uma aguinha. Segundo.
Segunda sessão. Mantém lá, gente. Não pode esfriar, tá? Segunda sessão. Vamos lá. Pessoal, pra falar. Agora é tudo mais difícil, mas a gente consegue. Ai, ai. Essa é boa. Essa é boa agora. Vai. Ó. Vai ser a corrida. Tá? Corrida tu pode fazer no lugar. Como tu pode fazer em movimento. O que importa é acelerar. É hora de gastar energia. Corrida, certo? Então, gente... Agora eu dei uma travada, voltei. Voltei. Gente, eu vi que deu uma travada. Apareceu aqui pause. Tá ok pra todo mundo? Tá ok? Beleza? Beleza, porque pra mim apareceu pause. Ai, meu Deus. Nada disso. Voltou, beleza. Então vai ser a corrida, que é a hora de dar o máximo. É aquela corrida, hein? Apenas 20 segundos, é tempo. Não tem desculpa. Então a corrida na horizontal e a corrida na vertical. Como é que vai ser aqui? A gente vai estar lá na prancha e vai fazer o movimento montanha, escalada, lembra desse? Certo? Então vai correr em cima e depois na horizontal vai passar a puxada de joelho. Quem tiver dificuldade ou até labirintite para subir e descer muitas, né, várias vezes esse do pé pro chão, pode fazer apoiado no sofá, aqui, ó. Certo? Faz no ângulo elevado, pra não ter que ficar abaixando, subindo. Quem tem dor no joelho, eu sei, ou labirintite, eu sei que isso é meio chato, certo? Então, quem precisar, não faz no chão. Faz no ângulo mais alto, pode ser o sofá, cama, cadeira. O importante é que faça a corridinha ali do montanha, ok? Vou ligar o cronômetro. Vamos lá. Corrida, mandei. Vem. Vem. Vai começar. 3, 2, 1, vem. Vem! Corre, gente, corre! Não desiste! Acelera! Vem! Break! Vamos lá pro movimento. Corrida. 3, 2, 1, vem. Acelera. Vem. Vem. Barriga pra dentro, peito aberto. Vem. Sobe esse joelho. Se quiser, vem pra frente. Vem pra trás. Uhul. Parou. No chão. Puxa. Vamos lá. Fazendo burpee aqui, ó. Vai, Du. Corrida. Vem. Vai, Dudu, corre.
Vem. Rápido, gente, acelera isso aí. Tá muito leve. Tá funcionando, Ana? Travou? Voltou? Ih, Yaya. Cansei, mãe. Vem, joelho! Puxa! Vem, gente, vem. Corre. Vem. Tudo por tempo, vem. Vamos gastar essa energia. Tá acabando. E vamos de novo. Pausa para água. Quem quiser, toma uma aguinha. E vamos de novo. Próxima série que vamos ter. Aqui. Próxima série é o ajoelha, agacha, junto com a flexão de braço. Dica, dobra o tatamezinho, tá? O teu joelho. Aqui, ajoelhei e vou baixar um pouquinho, tá? Que vai. Então, o que eu vou fazer? Estou ajoelhada, certo? Eu vou subir. Um, dois. Ajoelhar. Subir. Um, dois. Ajoelho. Subo. Um, dois. Ajoelho. Pessoal que tiver dificuldade em ajoelhar, vai fazer o agachamento normal. Dois. Um, dois e volta. Um, dois e volta. Sem bater joelho lá atrás, hein? Ok? Aí, o próximo é o canoa. Canoa é assim, ó. Eu vou deitar e vou fazer a mão no chão. Então, eu vou subir e levar lá atrás. Subir. Ah, vai ter que esticar. Vai ter que esticar assim, senão pega o joelho no chão e pode machucar. Ó, o que é esse canoa? É a flexão de braço. Então eu tô de joelho, eu vou fazer a flexão de braço, só que eu vou aqui, ó. Eu ajudo com o impulso, tá vendo? Ó, que fácil. Certo? Isso pra ser fácil pra vocês. Super fácil. Certo? Deu pra entender? Ah, cadê você, Márcia? O que tá acontecendo? Gente, ó. Então temos. Subiu. Um, dois. Desceu. Subiu. Um, dois. Desceu. Depois. Flexão e volta. Pode tirar o joelho, ó. Pra ajudar, tá? Vou ligar o cronômetro pra gente começar, hein? 3, 2,
dois, tá? Vem lá. Flexão de braço, vai começar. Vem. Sai do deitado que é melhor. Força no braço, no abdômen. Pode empurrar, soltando o ar. Mais uma. Meu Deus, é assim. Vem, gente. Segura, segura. A última aqui, hein? Estamos acabando. Tá? Ok? Ó, tá dando uma suadinha. Gente, abdominais agora. O que que vamos fazer? Um abdominal infra, que é o que a gente movimenta mais as pernas. E depois ele curtinho. Então, eu posso pôr minha mão embaixo do quadril. Para não forçar demais, pernas eu vou levar lá embaixo e retornar. Nível mais fácil, eu não levo mais tão embaixo. Eu vou e volto. Ou eu alterno, que fica também mais tranquilo. Nível mais hard, mais pegado, eu tiro o ombro do chão e eu faço ele curto aqui, ó. Eu não preciso subir. Certo? Depois, joelho pro alto. Eu vou puxar curtinho
aqui, ó. Certo? Deu para entender? Vamos lá. Aqui. Aqui. Vamos começar então. Vou ligar o cronômetro. Vem. 3, 2, 1. Inferior. Cabeça, olha lá pra cima. Acompanha o ângulo do corpo. Pernas pro alto. Cabeça. Vem. Esmaga e volta. Ele é mais curto, não precisa voltar tanto. Volta lá. Vem, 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 infra. Quer dizer, une, esmaga bem. Uhul. A última de cada, hein? Esmaga! Fica aí. Eu tirei. Ó, agora nós temos mais um que vai ser o Tabata, o tempo de pranchas. O que que vai ser? Prancha lateral direita, prancha lateral esquerda, prancha reta
e prancha dinâmica, que vai ser levantando o pé, um e o outro, um e o outro, um e o outro, certo? Então aqui a gente vai fazer 4 exercícios, 2 vezes cada um, certo? Prancha direita, prancha esquerda, prancha reta e prancha dinâmica com elevação das pés, tá certo? Pra fechar, é o último exercício, é aquela nossa prancha finaleira, sabe? Beleza? Prancha lateral. Vamos lá, vai. Deixa eu mostrar. Prancha lateral. Se tiver muita dificuldade, deixa o joelho e sobe aqui, ó. Só o quadril, tá? Se não, os pés. Prancha lateral, faz um lado, faz o outro. Prancha reta e prancha dinâmica. Mexendo os pés. Alternando os pés. Bora lá, bora lá, bora lá. Vamos lá, última, hein? Vou ligar o cronômetro. Prepara. Já fica lá do lado. 3, 2, 1. Vem. Lateral. Só 2 vezes de cada um, hein? Dá o máximo. Vem, segura. Quanto mais eu subo, mais eu fortaleço essa parte lateral do tronco. Segura, segura, força, esmaga bem, pode levantar o braço, alonga lá pro alto, aê, troca o lado, vamos lá, gente, segura essa prancha, hein, prancha todo mundo pode fazer, a lateral, quem tem diástase, todo mundo, quem tem hérnia, todo mundo pode fazer, segura. Segura, força mais alto, ó. Tira do chão. Segura. Só 20 segundos. Reta agora, prancha, retinha, normal. 20 segundos. Segura, hein? 3, 2, 1, sobe. Não deixa o quadril pra cima e nem pra baixo. Mantém bem retinho. Bem reto, barriga pra dentro. O cotovelo na mesma linha do ombro. Vem, gente. Barriga pra dentro. Descansa um pouquinho. Vai voltar pra prancha e fazer alternado de pés. Venha! Sobe um e o outro. Contrai esse glúteo. Aproveita. Gente, só mais um de cada, hein? Pra fechar a aula hoje. Aê! Volta a prancha lateral. Maravilha, um de cada e acabou. Sexta-feira cumprida. Segura! Vem, vem, vem! Mais alto! Força, esmaga! Troca o lado. Tá acabando. Vem, vem, vem. Subiu. Aê. Prancha reta. Segura. Vem. Eu chutava. Relaxou. Último exercício, hein? Dedica-se o máximo. Vem. Barriga pra dentro.
Joia, maravilha demais. Ainda aí no chão. Uhul, respira. Vamos lá, dá aquela passada lá na frente. Vamos alongar um pouquinho. Alonga glúteo, virilha, posterior de coxa. Vamos, gente. Não deixa de alongar, não foge do alongamento. É muito importante. Ai, você chega até aliviando assim, ó. Atenção, troca. Outro lado, vem. Mantém. Vamos lá, vamos lá. Ok. Pode inclinar o tronco lá na frente. Joga os ombros para baixo, encosta o cotovelo. Devagar, volta. Vou sentar no calcanhar e mão lá atrás, olho lá para trás. Posso tirar agora o meu glúteo do calcanhar. Tento estender lá no alto. Alonga. Joia. E agora, cócoras. Vai ficar lá na posição. Segura. Tenta colocar o calcanhar no chão. Se não der, apoia na frente. Se não der, também lá atrás. Mas vamos ganhando amplitude desse exercício, nesse alongamento do tendão de Aquiles. Pessoal que tem fascite plantar, que sente dor no calcanhar, esporão, tudo melhora a partir desse movimento, hein? Não deixe de alongar. Joia, mão no chão, eu vou estendendo a perna, vou estendendo. Se eu não conseguir deixar a mão no chão, não tem problema, mas eu alongo, eu mantenho o meu alongamento. Flexiona e devagarzinho vai subindo. Maravilha! Ai. Maravilha. Ai, gente. Atrás. Já alongou. A gente fez um pouquinho de peitoral, né? Solta. Lá no alto, aquela espreguiçada. E vamos às nossas respirações para finalizar com chave de ouro, hein? Sexta-feira, barriga para dentro, para finalizar a barriga trincadinha lá, né? Barriga para dentro, ok? Vamos lá? Então, eu vou inspirar pelo nariz, já são no final 3 vezes já com apneia e sucção, ok? Então, eu inspiro. Eu solto o ar, tranco a respiração e puxo o abdômen lá pra dentro. Ai, gente, maravilha. Vamos lá. Pra fechar, inspira. Solta. Gente, no final eu já fiquei acho que 12, 13 no início. No final 6 eu já tava aqui precisando de ar. Vamos lá, novamente. Inspira. E solta. A última vez, hein? Vem comigo. Inspirou. E solta completo. Todo do baú, gato. Peguei a bolinha, bolinha.
Show de bola! Muito bom, muito bom. Ó, suja. Aquele meu tapetinho lá, coitado. Cada vez é uma sujeira no chão, ele vai se decompondo. Entendeu? Está em processo de decomposição. Papai colocou lá no bebedouro. Então, muito bem, gente. Uma ótima sexta-feira para vocês. Um fim de semana maravilhoso. Lembrem-se, comportem-se, né? Aproveitem com moderação. Façam as melhores escolhas. Tomem muita água, muito chá, solzinho. Durmam bem, né? Proteína nesse corpício. Maravilha. Bom, deu para acompanhar todo mundo. Muito bem. Então, ótimo final de semana. Segunda-feira tem mais treino, mais de força. E é isso aí, gente. Espero que tenham suado a camisa. Tenham aproveitado bem a aula, certo? Beijo pra vocês. Bom final de semana. Se cuidem e se comportem. Beijo. Tchau, gente.